Eles não sabem o que fazem. Mulher, eis aí teu filho. Filho, eis aí teu filho. Está consumado. Pai, em tuas mãos entrego o Espírito. Pilatos, me dá o corpo de Jesus. Ele já está morto. Não pode. Jesus Cristo não pode ter morrido. Pela crucificação não morreria tão rápido assim. Se Jesus morreu, ele é realmente o Filho de Deus. Então, condenei o inocente. Jesus não pode ter morrido. Ele já morreu. Ele é meu amigo. Então, tire ele logo e enterre o mais rápido possível. Deus já ressuscitou. Depois eu saí arrastado. Yeah.